minutos. Você que faz parte do Clube da Fraternidade, acompanhando diariamente a nossa programação pelos 1400 AM, nos ajudou a colocar este programa no ar. Obrigado, Rádio Rio de Janeiro e você, construindo uma sociedade melhor. No ar, Clube da Fraternidade. Um programa dirigido aos ouvintes e cooperadores da Rádio Rio de Janeiro. Apresentação, Roberto Vitorino. Olá, amigos. Aqui estamos mais uma vez com o nosso Clube da Fraternidade. Hoje, num dia especial. Já já nós vamos trazer as novidades. Nós estamos nas redes sociais, sempre bom lembrar. Você pode entrar em contato conosco através do WhatsApp no número 21 984 86 7633, ou pelo telefone 21 3386 1400, e ainda através do nosso fale conosco @ radioriodejaneiro.am.br. Você pode mandar sua mensagem, pode mandar sua crítica, a sua sugestão, aquilo que você acha que está bom, aquilo que precisa ser melhorado, enfim, tudo aquilo que você acha que deve nos passar como informação será sempre bem-vindo. Nós iniciamos nesse mês de fevereiro com uma nova programação. E mais do que nunca nós queremos também essas suas informações. Você está gostando das mudanças? Passa para a gente as suas informações, o seu sentimento, a sua percepção, porque é muito importante para todos nós o que você pensa, como é que você está recebendo a mensagem que nós transmitimos aqui da Rádio Rio de Janeiro. Hoje, como eu disse, um dia especial, porque nós estamos tendo a grata satisfação de receber companheiros do nosso Clube da Fraternidade que participam conosco daquele nosso encontro que em dezembro, no dia 14 de dezembro, nós fizemos o especial de fim de ano, e lá nós sorteamos alguns companheiros do Clube da Fraternidade e marcamos um encontro especial no dia de hoje. Esse encontro, um encontro de confraternização, em que os companheiros que aqui estão tiveram oportunidade de conhecer um pouquinho do nosso espaço, do nosso equipamento, do nosso trabalho, conhecer as pessoas que aqui trabalham, os voluntários, os nossos funcionários, e foi uma manhã bastante proveitosa, e alguns deles estão aqui conosco para participar do nosso Clube da Fraternidade de hoje. Sejam todos muito bem-vindos, vocês são a voz do nosso clube no dia de hoje. E eu vou passar para nossa Cláudia Dutra, diretora de marketing, e ela vai conduzir aqui a nossa entrevista com as pessoas. Pois é, nessa manhã especial para todos nós, né, foi um dia na Rádio Rio de Janeiro. Esse dia 22/2/2019 vai ficar marcado na história da rádio como esse momento especialíssimo em que nós podemos estar com as pessoas que fazem, algumas pessoas que fazem parte do Clube da Fraternidade. Dizer para você que é um dos nossos participantes, que se você não foi sorteado dessa vez, aguarde. Muitas outras manhãs, muitos outros dias, Clube da Fraternidade na Rádio Rio de Janeiro virão aí pela frente. E sim, quero fazer nossas, de toda a família da Rádio Rio de Janeiro, de toda a diretoria da Rádio Rio de Janeiro, as palavras do nosso presidente. Foi com imensa satisfação, com emoção mesmo, que nós recebemos algumas pessoas aqui nessa manhã. Estamos aqui com o Eduardo, que é o nosso diretor cultural, responsável pelos programas novos que estão no ar. Gostaria de pedir para o Eduardo, antes de conversarmos com os nossos participantes,
para fazer aquela combinação nossa com os ouvintes, para que eles se manifestem com relação aos novos programas. Com certeza, né? O Roberto Vitorino, nosso presidente, já pediu. Já está ok, a Sheilinha chegou aqui para ver o WhatsApp, mas milagrosamente o WhatsApp abriu aqui. Não sei nem o que, que aconteceu, foi sozinho. É, nós queríamos chamar vocês sim, porque a Rádio Rio de Janeiro está sempre buscando fazer o melhor para o seu ouvinte. É claro que é muito difícil, Cláudia, Vitorino, vocês que estão nos escutando, agradar todo mundo. É porque nós temos os nossos gostos, né, pessoais, enfim. Mas a gente procura ouvir, né? Nós temos vários canais de comunicação com os nossos ouvintes. Os nossos ouvintes participam aqui pelo WhatsApp, no telefone 98486-7633, 98486-7633. Também é possível entrar em contato com a gente pelo site da Rádio Rio de Janeiro, no Fale Conosco, radioriodejaneiro.am.br. Todos os e-mails são analisados, a gente tenta responder o maior número possível. O próprio Roberto Vitorino faz esse esforço lá, pacientemente respondendo a todos. A gente também tem o contato pelo Facebook, né? O Facebook as pessoas podem curtir, comentar os programas, compartilhar os programas. São vários os canais, sem contar o famoso 3386-1400, 3386-1400, que é o telefone da Rádio Rio de Janeiro, com a Sheila, com a Leila. E vocês têm esse canal direto conosco. A gente é muito sensível às solicitações e procuramos atender ao pedido dos ouvintes de mais programação espírita pela manhã. Temos tido bons resultados, as pessoas estão satisfeitas e a gente quer ouvir vocês, né? A melhor coisa é isso, é a opinião de quem está acompanhando a Rádio Rio de Janeiro. Nós estamos aproveitando esse espaço dessa manhã porque, na verdade, toda a programação espírita está no ar graças a você que faz parte e é mantenedor do Clube da Fraternidade. Então nada mais justo do que aproveitar a visita desses nossos parceiros, desses nossos companheiros para fazer um programa diferente. O nosso programa é tão diferente que vai acontecendo coisas naturalmente. Nós temos aqui ao nosso lado e nós vamos revezar com os demais companheiros que estão aqui no estúdio conosco. É uma companheira que eu vou pedir que ela se identifique, diga quem ela é. E fale alguma coisa bem rapidinho para você que está nos ouvindo. Mas tem mais. Você que nos acompanha pelas redes sociais, fique atento. Porque foram feitas lives, fotos e depoimentos que vocês vão poder acompanhar. Para que vocês entendam a importância para a Rádio da Fraternidade da existência desse clube de amigos. Ah, vamos pedir a você para se aproximar da Cláudia. Bota a cadeira bem pertinho, bem porque juntinho. Vai todo mundo querer te ver. Ó. Vai chegando as cadeiras aí. Chega mais. Agora o ouvinte vai aparecer também. No Facebook, depois no YouTube. Ajeita o microfone aí para ela. Um pouquinho mais. Agora, tá bom. O Caio tá ali. Dando opa, agora okay. Você está devidamente nas nossas câmeras. Realmente, eu sou Francisca Liduino. Do Clube da Fraternidade, essa rádio amada e querida. E foi realmente uma manhã maravilhosa. Recebidos com muito carinho, atenção. E a gente nem imagina o que seja a Rádio Rio de Janeiro. Salas bem equipadas, enfim, o progresso no ar, levando a nossa doutrina, nos fazendo felizes. Agradeço muito. Nós é que agradecemos você. Vamos ouvir mais alguém? Só um detalhe, de onde você é, da região? Eu sou de Padre Miguel. Que maravilha. De Bangu, Realeza. Maravilha. Agora nós a substituição. Vamos trocar aqui a nossa Francisca pela Nara, né? Nara é uma companheira que também veio nos visitar, é uma das pessoas que foram sorteadas. Nara, o microfone é seu. Olá, boa tarde para todos. Eu quero dizer que eu estou muito emocionada, porque o trabalho dessa rádio é maravilhoso. Ela traz paz, traz harmonia. E eu costumo dizer que qualquer localidade que se colocar essa rádio, seja numa mansão, numa casa mais humilde, ela vai transformar aquele ambiente em um ambiente de paz, de tranquilidade, e através dessa rádio eu consegui compreender muitas coisas que acontecem na vida da gente que a gente não entende o porquê, mas ouvindo essa rádio eu consegui compreender muitas coisas. Obrigada, Nara, foi o maior prazer para todos Nara, nós podermos receber você aqui.
Eu é que agradeço e espero voltar outras vezes. Ah, com certeza. A Nara é de que bairro? Eu moro em Brás de Pina. Brás de Pina, que ótimo. Rio de Janeiro. Representado aqui também. Eu agradeço. Nós é que agradecemos. Vamos revezando aqui. O espaço é pequenininho, mas o coração é grande. Vamos trazendo aqui a mensagem lá da Roberta, lá da Califórnia. Ô, Roberta, fiquei aguardando sua mãe aqui. Ela tá aqui explicando. Ela tá aqui, ó. Cláudia, mil desculpas, mas minha mãe não pôde estar presente neste dia tão maravilhoso. Mas prometo, ao ir ao Brasil, no meio do ano, irei até a rádio para dar um abraço apertado em todos vocês. Um beijo grande, Roberta, lá da Califórnia. Nós vamos ficar te aguardando. Você é a... Maria Irene, de Santa Cruz da Serra. Nossa. Beleza. Na verdade, eu só vim fazer um agradecimento pela rádio. Não esperava tão bem aparelhada. Achei muito lindo tudo aqui, fiquei muito emocionada e só temos a agradecer a vocês que mantêm a rádio, pois com ótimos programas, ótimas, nos ensina muito, nos ajuda muito. Realmente eu só estou aqui para agradecer a vocês. Muito obrigada. Nós é que agradecemos e tem as peculiaridades, né? Nossa companheira veio aqui acompanhando o marido dela, que é Vicente. Né? O Vicente, que já é aqui do Clube da Fraternidade, e ela acabou de fazer a sua adesão. Então você também pode vir fazer a sua adesão aqui na Rádio Rio de Janeiro. Venha nos visitar de segunda a sexta, das 9 às 5 da tarde, em qualquer dia da semana que você queira. E se você sentir vontade, você pode se dirigir até o espaço que organiza o Clube da Fraternidade e fazer a sua adesão, como a nossa amiga fez. Muito obrigada. Muito obrigada a todos vocês. Um café delicioso que realmente... Ó, por falar em adesão ao Clube da Fraternidade, a gente quer agradecer aqui o José Augusto Coelho Dias. Ele está aqui, passou os dados dele para a gente, pedindo para que ele possa também fazer parte do Clube da Fraternidade e auxiliar, contribuir com a Rádio Rio de Janeiro. A gente sempre diz, quem mantém esta rádio viva são os nossos ouvintes. A rádio vive quase que exclusivamente da contribuição, da participação dos nossos ouvintes. E todos sabem, e os nossos companheiros que estão aqui conosco hoje estão vendo, a quantidade de funcionários, o trabalho sério que nós realizamos, uma equipe de jornalismo, de produção, toda uma parte administrativa dedicada a manter a Rádio Rio de Janeiro firme e forte. Mas ela precisa de você. Então a gente agradece aqui ao José Augusto, a todos que estão mandando mensagem. Venha, participe do Clube da Fraternidade, traga um amigo. R$20 parece pouco, mas 20 de cada um de nós somados, aqueles que podem dar mais, dão mais, fazem com que a nossa rádio se mantenha viva e, sobretudo, que ela salve vidas. Pois é, e aí com relação a você ter mandado os seus dados, você vai receber uma ligação. O nosso menino, é assim que a gente chama ele aqui, chama-se Cristiano Bernardo, ele é responsável pelo Clube da Fraternidade. Então ele vai fazer contato com você via telefone. Se você não tiver mandado o telefone junto com os dados, por favor, envie. E aí pelo telefone ele vai preencher o seu cadastro e a partir daí você também passa a ser um mantenedor da Rádio da Fraternidade. Amigo, aqui tem um homem, tá gente? Porque nós estamos ouvindo, tirando o Eduardo e o Vitorino, ouve-se voz femininas. Então nós temos dois homens aqui, o Vicente, que já era um mantenedor, cuja esposa dele deu o depoimento aqui agora, e nós temos o nosso companheiro... Ayrton, que veio de onde, Ayrton? Niterói. Então, fale. Eu vim agradecer a vocês pela oportunidade desse convite, né? E pedir a todos que possam participar desse clube maravilhoso em que já faço parte, né? E que possamos dar continuidade a essa obra magnífica que é o Clube da Fraternidade. Nós agradecemos a você, leva o nosso abraço lá para o pessoal de Niterói. Niterói tem muitos adesos ao Clube da Fraternidade, mas a gente precisa de mais. Vamos continuar. Pegando aí a fala do Ayrton, alguns ouvintes às vezes falam assim, mas é um clube? O que, que a gente vai ter em troca? A maior coisa que a gente pode ter nesse clube é a alegria de saber que nós estamos participando, contribuindo e ajudando a salvar vidas. A quantidade de pessoas que escutam a Rádio Rio de Janeiro, que estão com depressão, com pensamentos suicidas, sem esperança na vida, e que graças à rádio, a cada um que vem aqui de forma voluntária, nesses microfones que agora estão sendo compartilhados com os nossos ouvintes, falar de Jesus, falar da nossa doutrina,
da força. Quantos depoimentos belíssimos eu já recebi aqui nessa rádio, de pessoas falando, olha, eu liguei a rádio na hora certa, porque eu ia fazer uma besteira. Então, participar do Clube da Fraternidade, o que a gente ganha? A gente ganha a alegria de estar contribuindo para ajudar pessoas que estão em grande sofrimento e a salvar muitas vidas. E, Eduardo, esse ano, 2019, começou assim. É o ano do Clube da Fraternidade. Então, aguarde você que faz parte desse clube, que muitas novidades nessa troca carinhosa entre a Rádio Rio de Janeiro e você vão acontecer. É só aguardar. Notícias a partir da próxima semana. E na nossa previsão, eram 14 convidados. Estamos com 10 aqui. E como eu fujo do microfone, as pessoas chegaram hoje pela primeira vez, nem todos querem aparecer, né? Ainda se sente um pouco inibido. Então, aqui os companheiros que já prestaram aqui seu depoimento, mas lá na nossa rede social nós temos bastante material para ser colocado, para mostrar a alegria que as pessoas, né, os nossos contribuintes do Clube da Fraternidade, que hoje estão conosco, trouxeram para nós. Eles estão agradecendo por nós estarmos aqui, por tudo que fizemos por eles, mas nós é que temos que agradecer o que vocês fazem por nós. Porque a razão de ser da rádio é exatamente você, ouvinte, você, internauta, que nos acompanha, recebendo a nossa mensagem, né? A mensagem de Jesus, a mensagem codificada por Kardec, que foi ditada pelos Espíritos Superiores. Então, essa integração é que é mais importante. Então, a todos vocês que aqui estão, representando esse nosso grande universo de companheiros, o nosso muito obrigado. E como a Cláudia diz, teremos outras oportunidades. E vamos ver se toda oportunidade que tivermos, vocês compareçam aqui. É uma alegria poder mostrar o nosso trabalho. E particularmente nós, os diretores, os conselheiros, somos voluntários, e tantos programadores que todos conhecem, somos voluntários e não há nenhuma remuneração suficiente para a alegria que a gente sai daqui. Como eu sempre digo, a gente sai muitas vezes cansado, mas é uma remuneração que não tem preço. E o nosso querido Gerson Monteiro sempre nos dizia, é para isso que você ganha. Então nós estamos aqui para trabalhar, a gente não veio aqui para se divertir. A gente veio para trabalhar, a gente trabalha bastante, mas a satisfação que a gente tem aqui realmente é impressionante. E eu queria aproveitar para mais uma vez pedir a você que já pertence ao nosso Clube da Fraternidade para buscar mais um companheiro. A gente sabe que a dificuldade está muito grande para todos, mas sem a contribuição do Clube da Fraternidade, todo esse nosso trabalho ele tem uma limitação. E posso adiantar para vocês, nós estamos chegando no limite. Está difícil. Para todo mundo está difícil, nós temos feito muitas reduções de custos, já chegamos praticamente no limite e o esforço é muito grande. Mas a gente sabe também que nós temos o melhor produto que poderia ter no mercado. A gente leva a mensagem de Jesus. Então vamos divulgar, vamos tentar conseguir mais pessoas para participarem do clube, e aqueles que não podem contribuir com seus recursos, pode ser voluntário, vem para cá trabalhar conosco. Vem oferecer da sua habilidade, né, do seu trabalho, tem lugar para todo mundo aqui. E aquele que não pode contribuir, não pode vir, ore, porque a oração é que vai dar sustentação a tudo que a gente está fazendo aqui para manter essa equipe toda unida e a gente continuar com esse nosso trabalho. Então, vou mandar abraço aqui para o pessoal, né? A Terezinha tem Gomes, muita gente se comunicando. Lá do bairro do colégio, diz: estou muito feliz com a nova programação, sou ouvinte assídua da querida Rádio Rio de Janeiro e também colaboradora do Clube da Fraternidade. Muito obrigado, querida Terezinha, você que faz parte do clube, que nos ajuda a manter viva e cada vez mais forte a Rádio Rio de Janeiro. Assim como a Vera Pestana, ela também é a colaboradora. Adora aí Djalma Santos, agradeço também pelo carinho comigo. Diz que é com muita alegria que ela nos ajuda. Fala também que gosta muito do José Carlos De Luca. A Rádio de Janeiro tem uma programação muito variada, com muitas pessoas contribuindo, trazendo a doutrina espírita, trazendo conteúdo também
cultural, trazendo informação pelo nosso jornalismo. Enfim, é muita variedade e oportunidade para todos os gostos. Vamos aqui, ó, continuando, mas quem? A Júlia também dizendo que ama a Rádio Rio de Janeiro. É, a Isabel de Campo Grande também está mandando mensagem. No Facebook tem muita gente, a Andréa Carla, a Regina Silva, diz que a rádio é uma luz em nossos lares. O Ricardo Lima está parabenizando pela iniciativa aqui da gente, de trazer os ouvintes. E como a Cláudia prometeu, teremos muitas surpresas ao longo desse ano. Porque a rádio cada vez mais quer estar junto do movimento espírita, não é, Cláudia? Exatamente. A gente quer estar junto das casas espíritas. A gente quer estar junto do nosso ouvinte. Então teremos muitas surpresas. A Ângela Arruda Prudente, ela diz que ama esta rádio e aonde ela chega, ela fala da Rádio Rio de Janeiro. Isso é importante, não é, Vitorino? Fundamental. Divulgar, tem muito espírita que não conhece a Rádio Rio de Janeiro. E quando conhece, fala, meu Deus, por que eu demorei tanto tempo para conhecer esta rádio? De ouvir falar de espiritismo da forma como a Rádio de Janeiro fala, 24 horas por dia, as pessoas escutam essa rádio de madrugada, é impressionante como espírita não dorme. Deve ser tudo amigo da Miranda, né? Que o espírita não dorme. Ah, eu ouvi você de madrugada. Eu falei assim, tá igual a Miranda e o Nelson Tavares. Então o pessoal gosta de ouvir a rádio de madrugada. O Edson Dias Serra, a Maria da Glória também, um grande abraço. Graça Vieira, Carlos Assis, Cícera Oliveira, Rita de Cássia, Ivete Dutra, Sandra Sampaio, Beto Orlando, que é um grande divulgador também da rádio. Um grande abraço, Beto. E a Cirlei Santos também, que está sempre com a gente. Então, esse foi o nosso Um Dia do Clube na Rádio Rio de Janeiro. Vamos repetir a dose, agradecemos a presença de todos que estiveram aqui, aqueles que estão nos acompanhando pelas redes sociais, e dizer para você que o maior presente deste clube é a existência de cada um individualmente e a nossa retribuição é muito pequena por tudo que vocês fazem. Um grande abraço. É, estamos no nosso minuto final. E realmente nós só temos a agradecer. Agradecer por esse espaço que nos une e que a gente tem a oportunidade de divulgar um pouco do nosso trabalho aqui da rádio. E hoje agradecer aos companheiros que aqui compareceram, trouxeram as suas energias positivas, o seu entusiasmo, a sua alegria, que nos dão muita força. Como eu já tinha previsto, hoje realmente é um dia em que a gente está unindo corações, unindo mentes em torno desse objetivo da nossa rádio, e as vibrações que os companheiros nos trouxeram, elas nos dão força para continuar. E você que está em casa nos ouvindo, procure os nossos recursos das redes sociais, divulguem, e particularmente no smartphone, nós estamos vendo aqui ao vivo vários programas. É uma interatividade muito grande e mesmo quando o nosso programa é divulgado como gravação, que todos possam se comunicar conosco. Nós estamos aqui de braços e corações abertos para acolher e todos flores. Vocês. Estamos recebendo flores aqui da Márcia Alves, Duque de Caxias, um buquê de flores via WhatsApp. Muito obrigado a todos e Jesus os ampare. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Clube da Fraternidade, um programa dirigido aos ouvintes e cooperadores da Rádio Rio de Janeiro. Rádio Rio de Janeiro, construindo um mundo melhor. Olá, amigos da Rádio Rio de Janeiro. Eu sou Odair Zanella, da Zanatura, e estou trazendo depoimentos sobre o bioósteo. Se você sofre com dores ósseas, ouça. Meu nome é Elisete Rita e é um prazer expor os benefícios que o produto bioósteo tem trazido para mim. Há muitos anos sofro com dores articulares devido à minha profissão. Estou tomando o bioósteo há 4 meses e ele tem me trazido mudanças muito significativas no meu corpo. Livre-se você também de dores ósseas. Ligue agora para a Zanatura. O telefone 3942-2252. Se você está fora da cidade do Rio de Janeiro, lembre-se, 0 operadora 21 3942-2252. Bioósteo é o fim das dores ósseas. Divaldo Franco no Rio. Vem aí o seminário beneficente com Divaldo
Ricardo Franco, organizado pelo MAP, Movimento de Amor ao Próximo, que será realizado no dia 28 de abril, domingo, de 9 às 13 horas, no Metropolitan Barra da Tijuca. Tema: Mediunidade e Redenção Humana. O nosso maior tribuno, que estará completando 92 anos, explicará as diferenças entre médiuns espíritas, médiuns não